Nossa, eu joguei na boca dela, cara. Joguei na boca. E veio, bichinha. Ah, gurizada. Só desliguei a câmera, deu uma paulada aqui. Não tava preparado pra essa. Vamos ver se ela tá ali ainda. Vamos começar ali daí atrás das traíras. Chegamos aqui nos alagados. Vamos ver se bate alguma coisa. Sair peixe eu já mostro. Aí, gurizada, veio a primeira. Aí, homem. Sacarme. Ah, credo, tia. Pequeninha, mas tá. Vira a boquinha. Vira. Aí, gurizada. Um ratinho preto. Mini hatch. Show de bola. Só foi eu trocar a isca. Aí, ó. Show de bola. Tá aí a bichinha. Vai pra vida. Vai embora. Foi embora. Show de bola. Ó, pegou e veio. Ah, mas também 3 dias pra pegar uma traíra. Ó, essa aumentou um pouco o porte. Aí, ó, se encharotou, pia. Esquinha da matadeira, ó. Estreou bonito. Show de bola, cara. Show de bola. Olha lá, ó. Charuto. Aqui na tirar tem que cuidar pra não pegar no frogzinho. Senão faz um. Senão já era. Aí, ó. Essa ali já tá com o lombo moído das outras traíras. Dentuça, velho. Ah, bicha, velho. Show de bola. Vai pra vida. Vai embora. Ai, que massa, cara. Vamos em busca demais agora. Aí, gurizada. Essa aumentou o tamanho. Que show! Show. Não sei se gravou, meu pegando. Mas é isso daí, gurizada. Isso daí mereceu um like aí. Nenhuma inscrição. Bicho, e veio. Ah, escapou. Mas, ó, me pelo bote, não era pequena. Levou a isca, cara. Levou a isca pra baixo. Aí, gurizadinha. Mais uma. Gurizadinha. Tá aí, ó. Pequeninha, mas deu boa. Mais uma, hein? Essa tá lá, nem o rabinho não tá comido, não. Aí, ó. Vai pra vida.
Vou embora. Show de bola. Só um ventinho chato, cara. Pra cá que eu quero ficar. Aí. Minha softzinha clara pra ver. E veio. Ah, se escapou, cara. Aí, garoto. Escapou, cara. Ah, não creio. Tá na ponta do caiaque, cara. Ah, não creio. Do lado do caiaque. Antes uma deu um salto aqui, cara. Eu devia ter filmado. Nossa, que massa. Ela saltou pra cima. Acompanhando a isca. Ela errou o bote e carpiu o gato pra cima. E veio. Ah, bem, bicha. Olha, essa é bonitinha. Essa é bonitinha. Essa é bonitinha. Ah, me deu um baile. Tá maluco. Nossa, agora fiquei bem no meio do mato. Bah, cara. Aí, ó. Show de bola. Ai, e veio, bichinha. Aí, ó. Bonitinho o tamanho, charutou. Ai, aí, ó, bonitinho de tamanho, cara. Nossa, credo, cara. Tá mais uma aí, gurizada, ó. De novo na soft. E veio mais um. Aí, gurizada, mais um. Tá maluco, tá saindo traíra a rodo. Vai pra mim. Que isquinha top, cara. Que isquinha maluca essa. Mais uma. Escapou. Meu chapéu. Daí eu desligo a câmera, elas ficam bem agoniadinhas. Mas é pra acabar daí. E veio, ah, tá, bicho, vem pra cá.
cá, vem pra cá, vem pra cá. Tá maluco, cara. Aí, ó, mais uma, show de bola. Agoniado. Agoniado. É pequenota, mas é traíra, né? Se mexeu uma bem ali. Ó, não era essa. Era outra. É bem aqui, ó. É duas? Tem duas aí. Olha lá, agoniadinho. Olha, onde é que pulou outra? Minhas armas. Nossa, eu joguei na boca dela, cara. Joguei na boca. Ah, foi pro mato. Ih, carretilha, você. Não, mas não vai estragar meu pontinho, filha. Nossa. Cara, joguei na boca da bicha. Pula! Pula! Foi pro mato. Foi pro mato, estragou meu pontinho, né? Que eu tava batendo. Bonita. Bem bonitinha. Mais uma. Show de bola. Vai pra vida também. Aí, gurizada, não tava filmando. Ah, chegou de sortar a isca. Ó o tamanho. Ó o tamanho. Quase encerrando a pescaria. Bateu mais uma. Vai-te embora, minha querida. Vai embora. Show de bola.